Tudo petista aí, ó. Vou ter que trabalhar depois desarmado de bodó. Homens! Quero ver como é que eles vão gostar de trabalhar de bodó. Brasil! Brasil! Olha! É o Bertial! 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 Não deixa! Não deixa! Não! Como a lua, mostrando o caminho aos filhos seus. Quem é essa que é a